Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, começou mais um vídeo! Cansei. Ai, tô cansada. Então, gente, primeiro eu quero falar duas coisas. Que é... O quarto tá com eco porque não tem nada aqui. Então, espero que não atrapalhe o áudio. É que tá tocando música aqui na rua. Então, talvez fique com uma música assim de fundo. Mas não tá muito alto. Dá pra relevar, eu acho. Espero. Então, o que eu vim fazer aqui hoje? Hoje eu vim trazer um tutorial de make. Vim trazer um tutorial de maquiagem sim, tá? Porque sim. Vou mostrar pra vocês a minha maquiagem que eu uso sempre. Deixa eu tirar o óculos. Gente, é a maquiagem que eu uso pra tudo. Eu uso pra ir na escola e pra igreja. Eu uso pra ir pra tudo quanto é lugar. Tô louca que eu vou usar essa maquiagem. Então vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Tá, começou a cair as coisas. Então, gente, ó, vamos começar. Eu começo a maquiagem passando corretivo. Eu uso dois, porque esse, ele é muito escuro pra minha pele. E esse é muito claro. Aí, pra não jogar fora, eu uso os dois misturados, entendeu? Aí, vamos lá. Esse aqui é o da Natura. E esse é da Ruby Rose. Ó, eu passo claro assim no meio. Tipo que eu tô chorando. E o escuro assim, ó, dois. Aí eu venho com a esponjinha. Com a coxinha marrom. E passo assim, ó. Aí eu espalho, ó, embaixo do olho. Que é as das olheiras. Eu tô sem espelho, então vai ficar tudo cagado. Pra tirar os cravinhos, dar uma escondida, sabe? Com o restinho que sobrou na coxinha marrom. Aí depois eu passo pó. Que eu uso esse pincel. E esse... Tá escrito pó. Pó compacto. Max Love. Deve ser essa marca mesmo. Aí eu vou e passo no rosto todo. Ah, esse pincel, gente, eu comprei na AliExpress, tá? É muito barato. Acho que foi, sei lá, 20 reais. Veio vários. Aí eu passo no nariz, ó. Ó. Passo na testa. Depois eu passo o bronze, que é o da Natura. Esse bronze, gente. Tá todo coisado, ó. Lá, lá, ia, lá, ia. Churururururu. Aí eu venho assim, ó, com o pincel que é meio torto. Faz color assim de rico. Aí tu troca. Cara de rica. Aí tu passa assim, ó, pra não ficar com cara de morta. Dá uma passadinha aqui pra diminuir a testa, ó. E aqui pra afinar o rosto. Aí, agora eu vou passar a sombra. A sombra não. A sombra de sobrancelha. É sobrancelha, sobrancelha, sobrancelha. Não sei. Minha sobrancelha tá muito feia. Precisa fazer, ó. Não olha. Para de olhar. Eu sei que você tá olhando. Para de olhar pra sobrancelha. Meu Deus, vou fazer escondida. Ninguém merece vocês ficarem vendo minha sobrancelha. Então vamos lá. Vou estalar o dedo e vai ter que ficar pronta. Tô legal? Ai, que bosta. Aí, por último, depois que eu faço isso, eu passo o quê? O rímel, né? Aí, o rímel eu passo muito. Eu passo a quantidade toda do rímel. Oh.
Aí, que saco. E, gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado da minha maquiagem. Não é nada elaborado. Eu não passo batom. Porque, assim, só quando eu tô com a autoestima muito lá no alto, né? Porque eu não me sinto muito bonita de batom. Às vezes eu passo um brilho. Deixa eu ver se tem um brilho aqui. É da Natura Aquarela também. Pode me patrocinar, viu? Aí eu passo um brilho. É esse. O que, que vocês acharam? Ficou mais bonita? Meu Deus, tá balançando a câmera. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por ter assistido até o final. Não esqueça de deixar o joinha. Se inscreve no canal. E deixa no comentário sugestões de vídeo. Um beijo, fique com Deus e tchau! Ai, eu não poderia esquecer, né, gente? Me segue no Instagram. Claro, pra você ver minhas fotinhas, que eu raramente posto, mas posto. Vou deixar aqui bem grande pra vocês poderem ir lá e me seguir, tá? Um beijo!